Pessoal, sejam bem-vindos a esse vídeo aqui sobre lareira ecológica. Eu vou mostrar 3 modelos para você. Esse vídeo aqui acabou sendo áudio, por isso que eu estou narrando. Essa é uma lareira portátil com lã de vidro dentro. Vou mostrar agora, ó. Tem a tampinha. Então, para apagar, você bota a tampinha e apaga o fogo. Ela é de ferro, portátil, você pode levar para qualquer lugar. Olha que bacana. Agora eu vou colocar ali o etanol, tá, de posto mesmo, ou um álcool de farmácia aí. No caso, esse aqui é etanol, que eu botei dentro da garrafa, tá bom? Lembrando que no posto, para comprar etanol, você precisa daquele vasilhame especial. Então a gente acende, ó. Ela é bem prática, ela esquenta todo o ambiente, bem legal aí para você fazer aquela reunião com os amigos, tomando vinho. Então esquenta o ambiente, dá um clima agradável. Você pode levar para qualquer lugar, botar em cima de uma mesa. Ela não sai fumaça e não deixa resíduos. É muito importante falar isso. Por isso que ela chama-se lareira ecológica. Então é com etanol, é fácil, ou álcool mesmo. Quanto mais forte o álcool, melhor. Só esse pouquinho de álcool aí dura 2, 3 horas, tá? Então vale muito a pena mesmo. Agora eu vou mostrar outras lareiras, tá? Na continuação desse vídeo aqui, umas lareiras maiores. Vamos lá. Pessoal, voltando aqui, lareira ecológica, esse outro modelo aqui. Olha que legal esse modelo com acabamento de madeira. O que interessa, na verdade, é isso aqui, tá? Que é a central de aço, né, geralmente, onde tem a lã. Aqui dentro tem uma lã de vidro. E é onde a gente vai colocar o álcool ou etanol, tá, de posto mesmo, para acender a nossa lareira. Deixa eu puxar um pouco ela para cá. Então eu já coloquei aqui um pouco de etanol. Pessoal, então aqui, ó, ainda caiu um pouquinho de álcool para fora, que não é o ideal. Normalmente você pode colocar com funil, mas olha que bacana que fica. Agora no inverno, para você fazer aquela reunião com os amigos, pode botar no meio da sala, em cima de uma mesa. Para apartamento também é legal. E não sai fumaça, não sai resíduo, tá? Ela é bem segura, lógico, você não vai dormir e deixar a lareira acesa, né? A lareira ecológica acesa. Mas é bem prático, ó. Esquenta bastante aqui para apagar. Te tampa, ó. Apagou. O álcool que você botou ainda fica. Ó, vou acender. Acendeu. Esse pouquinho de álcool aí vai queimar umas 2 horas através da lã de vidro. Inclusive, eu comprei um pouquinho mais de lã de vidro e botei um pouquinho mais, tá? Dentro aqui da lareira. Eu achei melhor. Mas vou botar o link aí, se eu achar algum link bacana na internet, eu vou colocar aí na descrição e vamos bater um papo. Para você que tem dúvida aí sobre lareiras ecológicas, agora que está chegando o frio. Um objeto de decoração bem bonito e que eu acho que vale muito a pena, tá? Tem um outro modelo que eu vou mostrar também. Eu tenho o pequenininho, tenho esse e tenho outro modelo. Vou mostrar, já voltamos. Pessoal, voltamos aqui. Esse é o nosso outro modelo de lareira ecológica. Eu vou colocar o etanol aqui, ó, com esse vidrinho que tem um biquinho, porque tem uma certa dificuldade aqui, ó, de colocar. Então, ó, facilitou bastante aqui. Então a gente coloca o etanol, a gente vai regando aqui toda a lã de vidro aqui do queimador. Ó, você vê que às vezes cai um pouquinho para fora. Então é importante você usar um funil fininho ou isso aqui. Beleza? Pessoal, a gente já botou o álcool, né? Então, de etanol, agora eu vou acender aqui. Ó, super prático. Dá pra ver a chama? Dá, né? Esquenta bastante essa aqui. Então, para você fazer a reunião com os amigos, bem legal. Todo mundo fica curioso aqui sobre a lareira ecológica. E para apagar, ó, só botar a tampa aqui do queimador, pronto. Acabou com as chamas, tá? Então a gente vai deixar alguns links aí, se a gente achar na internet, sites confiáveis como a Amazon, a gente vai deixar um link aí, vou dar uma estudada no produto e deixar um link bacana para você que quer comprar. E qualquer dúvida é só deixar nos comentários, tá? Deixa nos comentários qual que você prefere, aquele modelo ali, que é mais orgânico, né? Ou esse aqui, ou a pequenininha, qual que você compraria, se você pudesse escolher aí uma para comprar, para dar de presente ou para você usar na sua casa, tá? Qual você compraria? Essa, a modelo 1
modelo 2 ou a modelo 3, a pequenininha? Bota nos comentários pra gente fazer essa pesquisa, beleza? Fique com Deus, espero que você tenha gostado desse vídeo, que ele tenha te ajudado de alguma forma. Deixa o seu like para ajudar o canal, vai ser muito útil, beleza? Valeu, fique com Deus, tchau, tchau.